Grava! Ele vai falar 1, 2, 3. Ah, hoje não. Salve, salve, galera! Sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo. Eu sou o André Palô, da Low Family Custom, e vou mostrar pra vocês hoje aqui como que é a suspensão a ar do Del Rey, do Corcel, que todo mundo vem falar do Corcel. Então eu vou mostrar pra vocês, porque eu tô com uns planos aqui, galera, que talvez não vai ter volta o que eu vou fazer nesse carro. E eu quero mostrar como que eu fiz, que é simples de fazer, tá? Se você que tem Del Rey, Corcel, é tudo igual, a suspensão embaixo aí, se você quer fazer no seu, você também consegue. Eu vou mostrar uma forma que eu acertei a suspensão, não fica incomodando, não fica dando trabalho. Demorei pra achar, né, esse acerto. Então eu quero revelar isso aí pra vocês, porque, meu, é uma infinidade de comentários pedindo informação sobre isso. Então eu vou mostrar tudo exatamente como eu fiz para resolver essas dúvidas aí. Eu tenho certeza que quem quiser fazer depois aí, ó, não vai ficar com dúvida nenhuma. Demorou? Então vem comigo. Eu vou mostrar aqui pra vocês a toda a parte da frente, como que eu fiz, como funciona, o que é bom, o que é ruim, o que dá problema. Eu já quero explicar tudo. Tem mais de 15 anos que eu tenho esse carro, é 12 anos que eu mexo com suspensão a ar, foi ele que eu comecei. Então é o seguinte, faz 12 anos que eu venho resolvendo esse carro aqui, desenvolvendo as coisas. Nunca tinha visto algum desse com suspensão a ar, principalmente quando eu comecei, que eu coloquei, e eu resolvi, né, eu desenvolvi tudo. Então eu vou mostrar lá, inclusive as rodas também. Vou mostrar aí, fica até o fim do vídeo que nós vamos mostrar tudo. Quem tem aí Del Rey e tal, sabe como, eu vou até virar, melhor como que é, ó, as bandejas dele, né, que é a inferior, superior, e esses pivôs, né, que segura a manga. Então assim, ó, eu vou começar pela regulagem da bandeja aqui, ó. Aqui embaixo ela tem os parafusos que segura o pivô. O que que eu fiz? Não sei se dá pra ver aí na câmera. Dá pra ver sim. Eu fiz um recorte com a lixadeira e rasguei pra dentro aqui, ó. Tá, eu cortei a ponta da bandeja. Ó, aqui eu cortei tudo na lixadeira, rasguei os furos e coloquei ele pra dentro. Eu não sei dizer o quanto eu cortei, tá? Mas eu cortei até achar a regulagem da cambagem pra roda ficar reta, porque antes a roda ficava deitada, né, na hora que ele abaixava. Então eu puxei isso aí. Consequentemente, eu tive que acertar o semi-eixo também. Só que eu ergui também o motor, eu pus calço lá. Ele fica praticamente encostado nessa longarinha aqui, ó. Aqui, ó, o câmbio fica bem pra cima assim, ó, tá? Então eu pus calço um pouquinho lá no câmbio aqui, ó. Tem calço aqui, tem calço embaixo, ó. Aqui, ó, tem mais um calço. Então, eu ergui, ó. Eu vou falar bem, bem simples aqui pra vocês entenderem. Eu ergui mais ou menos um dedo, tá? A mecânica. Foi calçando os coxins, tanto do câmbio quanto do motor. Então, a mão cinética automaticamente já subiu um pouco e chega nessa parte aqui. Então, pode ser que você encurta o seu aí e... Ah, mas o meu é CHT. Esse aqui é AP. É diferente, né? Que você usa triseta lá no câmbio e aqui é a mão cinética, é junta lá dentro. Então, assim, esse é o acerto que eu fiz de bandeja. Aqui em cima eu não fiz nada, tá? Eu mantive original. Porém, o que que eu acho ruim nesse carro, que eu falei pra vocês que talvez vai ser um caminho sem volta. Talvez eu vou modificar tudo isso aqui. Eu vou inventar alguma coisa, ou tubular, outra torre. Eu tô querendo inventar um negócio diferente. Eu tô com uns planos pra ele. Eu não vou ficar falando o que que é, porque talvez eu não faça e monto tudo do jeito que tá aqui. Vai depender do decorrer das coisas aí. Mas esse é o acerto de como tá hoje, funciona. O que que é ruim aqui? Por exemplo, a bucha, ó, da barra estabilizadora, olha a situação que ela tá aqui, ó. O carro fica socado, a bucha, essa barra vem aqui em cima. Então a bieleta, ela faz isso, ó. Entendeu? Ela tá assim hoje, ó, ela faz isso. Então ela estrangula a borracha aqui também. Com o tempo, vai indo a borracha, ela chega sumida aqui. Ela gasta, ela arranca daqui. Aqui no estirante também, ó, a borracha tá deformada. Não sei se dá pra ver ali, ó, mas o estirante fica pra cima. O que que é ruim nisso? Quando você acelera, ainda mais aqui que é turbo, às vezes eu acelero, ele passarinha muito à frente, entendeu? Então, quando eu ando bastante com ele, eu troco com mais frequência essas borrachas, porque, meu, muda muito a estabilidade do carro ali quando eu quero dar um acelero. Hoje, igual tá aqui muito tempo parado, se eu dou um... Vocês já viram aí dando umas ré segunda aí, burnout? Meu, o carro sai buscando, procurando a frente assim, ó, ele é muito instável. Numa BR, se eu vou acelerar com ele, meu, chega a ser perigoso, que você põe uma quarta ali, ele quer sair patinando, passarinhando. Então, meu, o carro tem que ter chão, né, velho? Isso aqui é um negócio que talvez eu vá mudar,
ou se você quer fazer da mesma forma, o que você vai ter que fazer de repente aí que não vai durar muito é as borrachas. Se você quiser estabilidade no seu carro aí para alta velocidade, eu não costumo ficar acelerando ele, mas de vez em quando você dá um peguinho, você sente que tá estranho. Às vezes o carro é original, você só quer andar desfilando e tal, não vai fazer muita diferença aí. Uma coisa também que para a altura do meu carro aqui é um negócio que não dura muito é isso aqui, ó. Ó, a coifa da direção, porque isso aqui também ele trabalha muito estrangulado. Ah, André, mas o pivô tá por cima, porque você não põe por baixo, o terminal trabalha reto. Isso aqui um dia eu vou dar uma dica pra vocês de como que funciona. Que a barra de direção tem que funcionar na mesma posição da bandeja aqui, ó, tá vendo? Na mesma. Se aqui tá assim, lá também. Se socado a bandeja tá pra cima, isso aqui também tem que tá pra cima. Se tiver uma reta e uma inclinada, você não segura o carro. Não segura. Quando o carro passa numa baixada, a bandeja puxa a roda pra dentro, a barra empurra pra fora e o carro fica louco. É um problema que tá tendo na G4 que a gente tá montando ali. Já mandei resolver a torre lá. Foi soldado tudo errado a torre, né? Pela altura que anda, enfim. Essa é a parte que me incomoda, que é, trabalha tudo estrangulado e eu ando baixo mesmo nesse carro aqui. É metade da roda pra dentro. Então eu vou acertar ele pra andar nessa altura. Eu vou modificar isso aqui. Vou mostrar tudo, inclusive com detalhes que eu tô mostrando aqui, como que ficou depois, vou dar feedback se funcionou, se ficou ruim, se eu vou ter que voltar tudo original. Esse aqui é um plano que eu tenho, tô dizendo, te falo se funcionar. Essa é a parte da frente e a bandeja aqui, ó, vou chegar na parte da suspensão a ar. Ó, vocês estão vendo ali, ó, que tem 3 furos ali e um com porca. Porca onde vai o amortecedor. Então, o que acontece? Eu fiz essas 3 regulagens para tentar acertar uma altura no carro, ver o que que ficava bom. E aquela regulagem ali foi onde ficou legal. E eu já vou explicar onde que é essa regulagem. Esse furo da frente aqui, ó, é o furo original da bandeja do carro. Então eu fiz pra cima, não ficou bom. O amortecedor tinha que ser muito curto. E aqui, ó, foi onde eu achei legal. Porque ele ergue bastante, abaixa bastante. Então essa foi a regulagem. Então no seu carro você pode fazer um furo pra trás, ó, livrando da frente. O que acontece também? Esse mesmo parafuso segura a bieleta aqui, ó. Tá vendo? Ele segura a bieleta. O que que eu fiz? Eu fiz um furo para trás, joguei o amortecedor no de trás e coloquei um parafuso parafusando na bandeja aqui na bieleta. Porque se ela fosse parafusada lá atrás, não ia dar posição, ela é muito curta aqui e tal. Então ela tinha que manter no lugar. Então assim, ó, a posição original é aqui. Ah, galera, a posição original, na verdade, eu falei errado. É no furo de cima, ó. Aqui também tem 3 furos, não sei se vocês conseguem ver aí. Ó, tem o da suspensão, do amortecedor. Tem aquele um que eu falei que era original, mas não, o da original de cima aqui. Então, o que que acontece? Eu mantive a bieleta aqui e esse furo lá. Aí, quando a bandeja sobe tudo aqui, ó, pra você ter ideia, ó, o amortecedor tá até amassadinho aqui, ó. É de pegar aqui, ó, no estirante, porque essa bandeja, ela fica assim, ó, pra cima, onde tá minha mão aqui, ó, tá vendo? Ela fica assim. Então, essa foi a forma que eu achei de acertar os ângulos pro carro erguer bem, abaixar bem, entendeu? Que antes ele abaixava nessas regulagens, ele abaixa bem, mas não ergue muito, entendeu? Então ali nesse ângulo ficou bom. As buchas eu uso original. Eu vou pegar a trena, eu vou medir o tamanho desse amortecedor aqui, ó, pra vocês verem também a medida. Eu uso o bolso aqui, ó, 6.0 da Castor, ó. Mangueira PU, normal. Casa de ferreiro, espeta de pau, né, meu? Isso aqui, esses dias eu mexi nele, eu tirei a capinha da mangueira, acabei não colocando porque eu ia mudar, mas tá assim. Eu vou refazer isso aqui porque eu vou mudar tudo. Então é isso, ó, bolsa 6.0 mesmo. Lá em cima, lá, ó, no, em cima do amortecedor, eu só usei aquela borrachinha original e coloquei um rolamento de calça entre a bolsa e a borrachinha, só pra bolsa não encostar lá, ó, na parte da carroceria, tá vendo? É, dá pra ver que não encosta. Ela tá, né, um pouquinho, só um calcinho lá, uhum, pra ela não encostar. Meu, ficou bom, confortável, igual esse carro aqui, eu nunca andei. Nunca achei nenhum carro para bater o conforto desse aqui na suspensão a ar. Ficou sensacional. Quem tem sabe que esse carro aqui é original, parece um berço, meu. É impecável o conforto desse carro. Na ar eu achei que ficou até mais gostoso. Então, beleza. Essa é a parte da suspensão a ar. Eu vou mostrar aqui uma trena, a medida para vocês verem também, que daí já tira essa dúvida. Ó, eu vou colocar aqui para vocês verem, ó, a trena, o tamanho do corpo do amortecedor. E vou mostrar tudo real, como que tá esse carro aqui. Pra você, se quiser copiar, aí é como que vai ficar, entendeu? O seu. Aqui, ó,
23 centímetros, tá? Pegando daqui, ó. Olha lá, ó. Pegando ali, ó, do pé do amortecedor. Aí embaixo do pé dele, o que que eu fiz? Eu soldei o T, que esse carro ele tem o T, onde atravessa o parafuso, e você rosqueia o amortecedor original em cima do T. Então esse amortecedor, eu peguei um amortecedor do Ford Ka, Fiesta, esses carros que são, né, da Ford, que são igual ao do Ka e do Fiesta, por causa da haste dele, que a rosca é bem grande lá em cima, por causa do espaço que precisa da bolsa, entre a bolsa até sair lá em cima na torre. Então eu peguei do Fiesta, tipo aqueles 2012 e tal. O que que eu fiz? Eu peguei o T original do Del Rey, que você rosqueia no amortecedor Del Rey, colocou embaixo ali do amortecedor e soldou ele. Então fez esse trampo antes de fechar o amortecedor, que ele foi aberto e feito sob medida para dar esses 23 aqui, tá? Ó, ele já foi feito. Foi soldado o T embaixo antes de fechar ele, ó. O amortecedor é haste 20. Aqui, ó. Ó lá em cima que eu falei, ó. É a borracha original com a arruela, né? E um rolamento tipo de golfe, de Saveiro G5. O rolamento não serve para nada. Essa função de rolar aqui, ó, não serve para nada. Ele é só tá aí de calça. Foi o que eu tinha na hora ali para fazer um calço. Acabei montando ele, ficou certinho, ó. O próprio rolamento do amortecedor da Saveiro G5 e tal. Então, foi a forma que eu montei, que ficou bom, funciona. Não existe uma forma de se fazer isso. Essa foi a forma que eu consegui fazer funcionar. Então, tem gente que talvez tenha uma ideia melhor e fala, André, mas por que você não fez assim? Porque eu não pensei nisso na hora, entendeu? O que eu consegui fazer foi isso aqui e ficou da hora. Porque eu tenho que resolver essa questão da barra, direção e tal. Meu, a altura dele ficou boa. Aí, ó, vamos partir aqui. Eu acho que da suspensão a ar, eu creio que as dúvidas estão resolvidas. Se você quer fazer no seu carro, é só fazer isso. Se não quiser mexer na bandeja, quiser manter no furo original aqui, você pode também. Só que daí você vai ter que fazer um amortecedor mais curto um pouco, pra ele abaixar bem. Só que daí o carro já não ergue bastante. Então, se você refurar pra trás lá, soldar essa chapa na bandeja e fazer um reforço, furar mais pra dentro, fica melhor. Então, essa foi essa parte aí. Aqui, ó, eu vou mostrar sobre a furação da roda dianteira também. O freio tá original. E o cubo do Del Rey e o disco aqui, meio que é uma peça só, uma peça grande, né? O que que aconteceu? A gente fez essa flange de ferro. Por dentro dela, quem tem aí sabe que esse carro tem uma flange, que ela é meio assim, com um monte de parafusinho na cara aqui, ó, que segura o disco no lugar. Então o que que foi feito? Foi usado parafuso Allen cônico igual a esse, tá? Por dentro, para segurar o disco, né, que o parafuso esse estavado, então daí para essa peça ficar bem rente, usou Allen cônico igual esse aqui. Aí eu vim com essa peça aqui, ó, o torneiro fez esses 5 furos em cima dela, tampou os 3 furos original da roda de 3 furos dele, furou e colocou esses 5 Allen cônico aqui também. Então vamos supor, ah, eu preciso trocar o disco, eu arranco esses 5 Allen, sai essa peça que tá com os prisioneiros, ó, original do Fusion. Aqui foi feito esse centralizador na medida original, ou seja, ficou tudo originalzinho. Vem aqui, põe, não tem problema nenhum. É, eu me incomodei demais com aquele parafuso de 3 lá e roda que não dava certo. Coloquei adaptador para 4 furos, ficou um lixo. Então a roda ficava torta. Então essa foi a forma que eu fiz e ficou top. Foi feito no torno CNC, desenhado por dentro ali, a mesma molde da flange. A gente colocou essa peça aqui, resolveu a frente, beleza? Foi a furação do Fusion, que eu vou ter que mudar agora, porque eu vou colocar aquelas rodas 3 SDM, que é 4x100. A última coisa na vida que eu queria fazer era tirar essa furação de 514 aqui. Porém, eu vou tentar fazer uma outra peça dessa para não perder ela. Se uma hora eu quiser voltar, eu tenho ela certinho. Eu vou fazer uma outra peça desse naipe aqui, ó. Só que pros 4 furos da 3 SDM lá. Ou dependendo, eu vou arrancar tudo isso aqui e vou fazer uma forma diferente. E vocês vão acompanhar aí. Essa foi a parte da frente que eu imagino que esteja solucionado todas as dúvidas aí de vocês. É isso aqui, é acerto, tá? Bandeja, tudo é acerto, galera. Pode ser que você faça, ah, não ficou ainda na cambagem, vai ter que tirar, rasgar mais a regulagem baixa, e talvez a homocinética enforca, você vai ter que encurtar um pouquinho o eixo ou tornear a cara da homocinética ali. Enfim, isso daí é acerto de mecânico. Quem mexe com isso sabe o que tem que fazer. Mas se você, né, tem um Del Rey e quer tirar essa ideia pra você fazer, eu já te dei todas as dicas do que você vai passar, então provavelmente se der algum enrosco aí, você vai saber resolver. Vem pra trás aqui que nós vamos mostrar a parte de trás.
Galera, é o seguinte, na parte de trás, o que, que eu usei? O freio do Fusion completo com o cubo e tudo. Então, eu vou mostrar já para vocês aqui por trás. O cubo do Fusion, ele é uma peça que é 4 parafusos por trás, que segura tudo. Segura o cubo, o suporte da pinça, tudo isso aqui, ó, o disco. Ou seja, isso aqui eu usei completo do Fusion. Desparafusei os 4 lá, ranquei. Inclusive o cabo do freio de mão, ó, o freio de mão lá dentro, eu já mostrei no primeiro vídeo com o console e tudo. Eu usei tudo do Fusion. Então a única coisa que eu mantive do Del Rey aqui foi o eixo por causa do suporte. Porém eu tive que fazer um trabalho aqui que eu vou mostrar aqui pra vocês. Galera, é o seguinte, ó, o Del Rey aqui, ó, o eixo, tá vendo essa chapa? Eu cortei o eixo dele aqui um tanto assim, eu não sei dizer quanto. Faz mais de 7 anos que eu montei isso aqui. Enfim, eu tive que diminuir, porque o eixo do Del Rey, ele é um cubo no próprio eixo. Cortei, soldou essa chapa com a furação do cubo do Fusion. Então a chapa foi cortada fora, feito rosca, tudo certinho. Aí eu medi no carro qual era a distância daqui, ó, que eu precisava desse disco lá no outro. Enfim, eu tirei todas as medidas e soldei essa chapa aqui, ó, né, ó, ela contornou. Então a ponta do eixo virou isso aqui, ficou original para parafusar, ó, o cubo do Fusion, parafusadinho e tal por aqui. O suporte da pinça ficou original, eu não tive que fabricar, eu só cheguei e parafusei no eixo. Porém, tive que fazer esse trabalho no eixo aqui, ó, que foi de cortar ele, soldar essa nova chapa, que foi muito mais simples que ficar inventando outra coisa aqui fora. Tentei, pensei de todas as formas fazer alguma coisa, apanhar um freadisco, enfim. Tinha que fazer adaptação para pinça, para disco. O mais simples que eu encontrei foi isso. Cortei, soldei a chapa com a furação ali, ó, acabou. Usei a peça tudo original aqui, ó, rolamento, tudo, prisioneiro, não, meu, usei tudo do Fuso original. Se estragar qualquer coisa, eu vou lá e compro original, não tem que ficar fazendo adaptação. E a suspensão ar traseira, ó, eu uso um amortecedor no lugar original. Eu só encurtei ele um pouquinho para dar a altura que eu queria. E aqui, galera, eu fiz um suporte, ó, em cima, ó, nessa longarina. Tá vendo, ó, a longarina? Aqui é a bomba de combustível. Eu parafusei com parafuso passante ela na longarina, ó, a chapa. Passei o suporte da bolsa superior com a porca aqui em cima. E aqui, ó, eu fiz um suporte soldado no eixo. Eu fiz não, galera. Na época eu não fazia nada disso aqui. Eu mandei fazer no, na recuperadora. Acabei não gostando disso aqui porque ficou fraco, ó. E ele, se eu não me engano, o outro lá tá torto pra baixo, ó. Ficou um negócio meio fraco e tal. Por isso que eu vou refazer tudo isso aqui. É, se você for fazer, eu recomendo fazer com uma chapa mais grossa, fazer um reforço maior aqui no eixo, ó. Mas, ó, eu joguei para trás, ó, eu joguei aqui, ó, 17 centímetros para trás pela largura da bolsa aqui, ó, por 16, ficou praticamente um quadrado. E eu usei esse calço aqui, ó, pro carro erguer, porque o carro não erguia, enfim. Era pra, só para acertar a altura. Essa foi a parte que eu mexi na traseira. E foi todo o conjunto de que eu usei do Fusion aqui, inclusive do freio de mão. Freio de mão lá dentro eu tive que adaptar, arranquei a alavanca original, fiz a furação lá e parafusei a alavanca. Então, galera, é o seguinte. Esse foi todo o sistema que eu modifiquei no Del Rey para conseguir andar na altura que eu ando. Vocês já viram o vídeo andando, já viu o vídeo dele, como que fica todo baixo. Essa foi a adaptação da suspensão a ar para todos que me perguntaram como põe a suspensão a ar no Del Rey. Essa foi a forma que eu fiz. Você não vai chegar só e instalar no seu carro aí. Você vai ter que depender de uma recuperadora para fazer essas adaptações, se você não tiver solda e tal. Mas foi a forma mais simples que eu encontrei de fazer e que funciona, beleza? Eu acho que é isso. Não tem muito mais o que falar nessa parte, que eu vou falar muito sobre isso aqui, a modificação que eu vou fazer. Tudo que eu fizer vai ser registrado aqui pra vocês. Inclusive aqui, talvez venha até uma tração traseira, mas eu não vou falar muito sobre isso. Spoilerzão, hein? Monstro, né? Nossa! Então, deixa stand-by que se tudo der errado, eu vou falar pra vocês. Não funcionou, montei o original do jeito que tava aqui e marcha igual. Beleza? Eu vou ficando por aqui com este vídeo. Obrigado a todos que nos acompanham. Se inscreve aqui pra você não perder nenhum vídeo desse carro, que o projeto vai vir pedrada, e eu espero que vocês estejam gostando. Tamo junto, ficamos aqui, até o próximo vídeo, valeu!